Olá pessoal, tudo bem? Rafa aqui outra vez. Para quem me conhece sabe que Nova York é um dos meus destinos favoritos. E eu sempre digo isso, deixar Nova York nunca é fácil. Mas, como qualquer cidade grande, o deslocamento por vias terrestres, especialmente nos horários de pico, podem ser um desafio. Hoje decidi compartilhar com vocês como foi a minha experiência com a Blade. A Blade oferece transferes diários de e para os principais aeroportos que servem a cidade de Nova York. Normalmente, a viagem entre Manhattan e o aeroporto JFK leva cerca de 45 minutos de carro ou 90 minutos de metrô e airtrain conjugados. E isso pode piorar consideravelmente dependendo do período do dia. E se você acha que vai pagar uma fortuna pelo transfer de helicóptero, acredite, pode custar o mesmo que ir de carro em aplicativos como o Uber, por exemplo. Para quem vai para o aeroporto JFK, existem 3 heliportos em Manhattan. Embarcamos no heliporto localizado na West 30th Street, porque estávamos na área da Hudson Yards e gastamos 10 minutos a pé para chegar lá. Se você assistir esse vídeo do começo ao fim, levará mais tempo do que levamos para voar de Manhattan para o JFK com a Blade. Você pode reservar o seu transfer de maneira muito simples e rápida através do aplicativo da Blade e poderá levar consigo 10 kg de bagagem de mão, mas se precisar poderá pagar o excesso de bagagem. Você não é somente muito bem tratado nos lounges da Blade disponíveis nos aeroportos e heliportos, onde pode inclusive tomar algumas bebidas e comer alguns snacks, mas também terá um veículo confortável à sua espera para te levar ao terminal onde o seu voo comercial decola. A experiência, de forma geral, foi excelente. Além disso, pudemos apreciar a bela vista aérea de Manhattan, Brooklyn e Queens. Faça o download do aplicativo e aproveite um desconto de $50 no seu primeiro voo, usando o código que estou deixando na descrição desse vídeo. E agora, aprecie a bela vista de Nova York vista de cima, mas não antes de compartilhar com você uma mensagem de Samuel Johnson. O objetivo de viajar é regular a imaginação pela realidade e, em vez de pensar como as coisas podem ser, vê-las como são. Até a próxima!